sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura. A presidência registra a presença da deputada Nayara e dos deputados Celindo Centrocel, Betão e delegado Cristiano. A presidência informa que não há ata a ser lida por se tratar da primeira reunião desta comissão nesta sessão legislativa. Esta reunião se destina a eleger o presidente e o vice-presidente da comissão. Registram-se a candidatura do deputado Betão para presidente e do deputado Celindo Centrocel para vice-presidente. A presidência submeterá as candidaturas à votação pelo processo nominal, em conformidade com o artigo 259, combinado com o inciso 6º do artigo 9º do Regimento Interno. Será eleito o candidato a presidente que obtiver o voto da maioria dos membros da comissão e o candidato a vice-presidente que obtiver o maior número de votos dos presentes. A presidência vai dar início ao processo de votação para o cargo de presidente. Em votação, a candidatura do deputado Betão para o cargo de presidente. Como votam os deputados? Deputado Celim vota sim na candidatura do deputado Betão a presidente. Como vota a deputada Nayara? Sim, deputado Betão. Como vota o deputado delegado Cristiano? Voto sim também. Encerra-se a... Como vota o deputado Betão? Voto sim, presidente. Chegou o Capurezo? Como vota o deputado Capurezo? São quais os candidatos? A candidato a presidente da comissão é o deputado Betão. Um só candidato. Candidato único? Candidato único. Vou votar nele, então. Proclamo eleito para presidente o deputado Betão. Passo a presidência ao deputado Betão para que proceda à eleição da vice-presidência. Obrigado, deputado Celinho. Nós vamos passar, então, para a votação para o cargo de vice-presidente, cujo candidato é o deputado Celinho de Citrocel. Então, a presidência vai dar início ao processo de votação para o cargo de vice-presidente. Em votação, a candidatura do deputado Celinho de Citrocel ao cargo de vice-presidente. Então, como vota o deputado Cristiano Xavier? Voto sim para o Celinho de Citrocel. Como vota o deputado, a deputada Nayara Rocha? Sim, deputado Celinho. Como vota o deputado Caporezzo? Sim. Deputado Celinho Citrocel? Deputado Celinho Citrocel vota sim também. Deputado Betão, voto sim. Encerra-se a votação. Proclama eleito para vice-presidente o deputado Celinho do Citrocel por 5 votos. Ok. Devolvo a presidência ao deputado Celinho Citrocel. Obrigado, presidente. Declaro empossado como presidente ad hoc o presidente, deputado Betão, a quem passo a direção dos trabalhos. Na oportunidade, agradeço os votos recebidos e declaro empossado como vice-presidente o deputado Celinho do Citrocel. Registrar aqui a presença da deputada Maria Clara. Bom dia, deputado. Eu indago aqui aos membros dessa comissão se estão de acordo com a fixação do horário das reuniões ordinárias às quintas-feiras, às 14h30. Deputado. Deputado Betão, eu gostaria de fazer uma consideração. Pois não. Eu não sei se a realidade minha é a mesma realidade dos outros deputados que fazem parte dessa comissão, como é o caso de Vossa Excelência, deputado Betão, do delegado Cristiano Xavier, do delegado Capurezo e da Nayara Rocha.
A gente tem um problema de deslocamento para o interior, todo final, toda quinta-feira. A gente chega na segunda-feira à noite, fica terça, quarta e quinta e retorna para o interior. E esse horário, para mim, fica um pouco complicado. Se for quinta-feira pelo período da manhã, ficaria mais fácil da participação, né? E de ter a presença garantida em todas as reuniões da comissão. Eu sugiro que possa ser quinta-feira, mas que pudesse ser pela parte da manhã. Ok, presidente, o deputado Celino Cidrocel, nós vamos suspender a reunião aqui por alguns minutos, só para a gente chegar ao entendimento aqui. Para as quintas-feiras, às 10 horas da manhã. 10 horas da manhã. Então, indago aos membros dessa comissão se estão de acordo. Havendo acordo, então fixado o horário das reuniões ordinárias para as 10 horas da manhã. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária.